Há muito tempo, dois povos reinavam sobre a terra, humanos e monstros. Um dia, uma guerra se iniciou entre ambos. Depois de uma longa batalha, os humanos foram vitoriosos. Eles selaram monstros no subsolo com um feitiço mágico. Muitos anos depois, Monte Abbott. Reza a lenda que aqueles que escalam a montanha jamais retornam. Bom, pessoal, de volta, né? Canal do Dré, mais um jogo, isso mesmo. Eu vou fazer um teste com vocês, pra ver se uma gameplay aqui diferenciada vai bem. Uma gameplay com história, né? Peraí, já passou isso aqui. Uma gameplay com história. Ok, aqui estão os controles. E nós vamos começar com Undertale, né? Vamos colocar ali Dregelli, né? Que é inclusive meu nick na Twitch. Pra quem quiser conferir, link na descrição. Pra ver se vocês preferem esse tipo de jogo com história, né? Com ou sem facecam? Eu preciso do retorno de vocês com relação a isso. Gente, não cabe. Que triste. Não cabe. Então vai ser só Dré. Pronto. O nome está correto? Sim. Eu conversei com vocês no chat do Discord para ver se vocês acham que compensa rejogar Undertale, né? E vocês queriam que eu rejogasse. Eu já conheço toda a história de cabo a rabo, mas nós vamos rejogar e reviver essa experiência, né? Porque Undertale não é só um jogo, é uma experiência. E uma experiência inesquecível, né? Vamos lá, Chara. Opa, como vai? Eu sou Flowey. Flowey, a flor. É sua primeira vez no subsolo, né? Puxa, tudo deve parecer tão confuso. Alguém precisa te ensinar como as coisas funcionam por aqui. Acho que o bom e velho eu terei que cuidar disso. Tudo pronto? Vamos lá. Vê esse coração? Essa é sua alma. A própria culminação do seu ser. Sua alma no começo é fraca, como se eu não soubesse. Aqui embaixo, love é compartilhado por pequenas e brancas palhinhas da amizade. Tudo pronto? Se mexa, pegue o máximo que puder. Ok, eu já sabia, né? Idiota, neste mundo é matar ou morrer. Por que alguém desperdiçaria uma oportunidade como essa? Oh, Flowey, morra! Sinistro, Flowey. Ok, ok, preciso ser salvo. Dona Toriel? Oh, uma vaca! Uma cabra? Eu não sei se ela é uma vaca ou uma cabra, mas tudo bem. Mas que criatura terrível! Torturando uma alma tão inocente. Ah, não tenha medo, minha criança. Eu sou Toriel, guardiã das ruínas. Eu passo por este lugar diariamente para ver se alguém caiu. Você é o primeiro humano a vir aqui em muito tempo. Venha! Eu te guiarei através das catacumbas. Ou ruínas, né? Em outras traduções, a gente pode conhecer por ruínas. Vamos lá, então. Seguir a boa e velha Toriel, né? A gente já salva. A sombra das ruínas paira acima, te enchendo de determinação. Uau. HP recuperado completamente. Beleza. Sim, eu vou fazer
a rota pacifista. Pelo menos de começo. E o jogo só vai continuar aqui no canal se vocês curtirem. Bem-vindo ao seu novo lar, pequenina. Permita-me lhe educar no funcionamento das ruínas. Ok, ela fez o quebra-cabeça por mim. As ruínas são repletas de quebra-cabeças, fusões anciãs entre distrações e trancas. É preciso resolvê-las para ir de uma sala para outra. Por favor, tente se acostumar com eles. Ok? Apenas destemidos passarão, os valentes, os tolos. Ambos não caminham pelo meio, ok? Para progredir aqui, você terá que ativar diversos interruptores. Não se preocupe, eu marquei os que você deverá ativar. Pressione Z para ler placas. Ah, delícia, ok. Pressione Z para. Ok. Mantenha-se no caminho, ok. Estou no caminho, eu acredito. Em qual caminho, não sabemos. Ativei o interruptor. Não vou nem falar com ela, é para ativar o interruptor, né? Esplêndido! Estou orgulhosa de você, pequenino. Monstros podem tentar lhe atacar. Você precisará estar preparada para tal situação. Porém, não se preocupe, o processo é simples. Quando encontrar um monstro, você deverá entrar em uma luta. Enquanto estiver em uma luta, inicie uma conversa amigável. Apenas ganhe tempo. Eu virei para resolver o conflito. Ok. Pratique conversando com aquele boneco. Tudo bem, pessoal. Vamos ver o que ela fala. Você precisa de algumas ideias de assuntos de conversa? Bem, eu normalmente começo com um simples "Como vai você?". Ok. Você poderia perguntá-lo quais seus livros favoritos. Piadas podem ser úteis para quebrar o gelo. Escute essa aqui. Por que o esqueleto foi ao cabeleireiro? Para fazer as costeletas. Ai, não, Turiel. Não, não, não. Bem, eu achei que foi divertida. É, mas eu não. Tá bom. Sim, vamos de pacifista, pelo menos por enquanto. Pacifista, para quem não sabe, é quando a gente não mata ninguém. Você se depara com um boboneco. O jogo tem vários finais, por isso eu tô falando da pacifista. Nós vamos agir. Conversar. Você conversa com o boboneco. Ele não parece estar a fim de conversar. Toriel parece feliz com você. Você venceu, ganhou 0 XP e 0 ouro. Ah, muito bom! Você é muito boa! Ok. Há outro quebra-cabeça nessa sala. Será que você consegue resolvê-lo? Ah, tudo bem? Cadê? Uau! Agir. Elogiar ou ameaçar? Elogiar. Froggit não entendeu o que você disse, mas se sente lisonjeado mesmo assim. A Toriel veio me ajudar. Perfeito. Eu acho ela uma graça. Você venceu. 0 XP, 0 ouro. A sala oeste é o mapa da sala ao leste. Tudo bem. Ela vai me ajudar? Então eu acho que nem precisa. Ali está ele, mas. Aqui. Segure minha mão por um momento. Eu acho muito fofa essa cena. E eu vou tentar explorar ao máximo os diálogos, os ambientes e tudo mais. Quebra-cabeças parecem perigosos demais por enquanto. Pessoal, se eu esquecer de explorar algo, me digam. Você tem sido excelente até agora, minha pequena. Contudo, eu tenho um pedido difícil para lhe fazer. Eu gostaria que você caminhasse até o fim da sala sozinha. Me perdoe por isso. E eu te perdoo. Vamos lá. Música dramática de fundo. A trilha desse jogo é espetacular. E já joguei Delta Run. Tá aí no cardzinho para quem quiser conferir, hein? Delta Run eu joguei pro canal. Foi a minha reação mesmo. Eu não conhecia o game. Joguei pro canal. Ok, eu sabia. Atrás da pilastra. Saudações, minha pequena. Não se preocupe, não te abandonei.
Obrigada por confiar em mim. Contudo, havia uma importante razão para esse exercício: testar sua independência. Eu preciso cuidar de alguns afazeres e você terá de ficar sozinha. Por favor, fique aqui. É perigoso explorar por conta própria. Eu tenho uma ideia. Eu te darei um celular. Não. Ué, como que eu ligo? Gente, eu juro que eu não sei. Como que eu. Eu não sei ligar. A? B? Gente, qual que é a tecla? Tá bom, eu não sei. Ah, não. Pera. Eu não tenho itens, por isso não tava dando pra clicar. Eu já comecei mal, né? Chamar ela de mamãe, sobre você dizer olá e fleter. Vamos. Chamar ela de mamãe, discando. Aqui é a Toriel. Hã? Você acabou de me chamar de mãe? Bem, eu suponho. Isso lhe faria feliz? Me chamar de mãe? Ai, cara, o jogo já tá me pegando lá no coração. Eu sei que eu vou chorar nesse negócio. Já tô triste. Ah, não. Pois bem, me chame de qualquer coisa que preferir. Ok. Vamos flertar com a Toriel, gente? Hã? Ó, oh, que adorável, poderia beliscar suas bochechas. Você com certeza pode encontrar alguém melhor que uma velha senhora. Ai, socorro. Dizer olá. Discando. Aqui é a Toriel. Você apenas queria dizer oi? Bem, olá. Espera, gente. Tá bom. Vamos flertar de novo para ver se muda? Querida, você está falando sério? E depois de você ter me dito que queria me chamar de mãe, você é uma criança. Interessante. Ah, eu sei que eu sou, Toriel. Se desse, eu flertava de novo. Vamos dizer olá. Toriel, você que dizer oi novamente, isso é o bastante, tá bom. Sobre você. Tá, aqui é Toriel. Você quer saber mais sobre mim? Bem, eu receio que não haja muito o que dizer. Eu sou apenas uma senhora velha e boba que se preocupa demais, ok? Dizer olá, vamos ver. Eu deveria ter lhe dado um livro. Minhas desculpas. Ah, eu amo explorar assim. Pessoal, alguns diálogos eu vou pular. Porque vocês estão aí para ler, eu não preciso de narrar 100% tudo, né? Isso aqui é mais por exploração. Vamos dizer oi. Aqui é Toriel. Olá, minha pequena. Desculpa, eu não tenho muito a dizer. Foi bom ouvir sua voz apesar disso. Tá bom. Acho que chega, né? Ó, o Froggit ali. Trim. Ok. Olá, aqui é Toriel. Você não deixou a sua sala, deixou? Ah, eu deixei. Há alguns enigmas que eu deveria te ajudar a resolver. Seja boa, ok? Tá bom, Toriel. Serei muito boa. Ribbit, Ribbit, com licença, humano. Eu tenho alguns conselhos para você sobre lutar contra monstros. Se você agir de certo modo, lutar até quase derrotá-los, eles podem querer não mais lutar, tá bom? Winston se aproxima mansamente. Ah, ele já pode ser poupado? Delícia! Tudo bem. Aqui temos doces. Está escrito: pegue um. Pegar um doce? É claro, eu sei que eu vou precisar. Porque eu sou horrível. Pegar um doce? Sim. Que desprezível! Outro doce? Sim. Você pega outro doce. Você se sente como a escória da terra. Nossa. Pegar um doce? Sim. Você pegou muito doce rápido demais. Os doces caíram no chão. Nossa, que horror. Olha o que você fez. Pois é. Eu. Brincar sobre as folhas quebradiças te enche de determinação. HP recuperado completamente. Tudo bem. Continuando então. Ou não, né? Froggit, meu amigo, Froggit. Vou te elogiar, meu bem. Opa! Opa! Quase. Ah, já posso poupá-lo. Tudo bem? Delícia, 2 de ouro. Já sabemos que eu irei cair. Trim, olá, aqui é a Toriel. Sem nenhuma razão em particular, qual você prefere? Canela ou caramelo? Pessoal, caramelo, no meu caso. Ó, entendo, muito obrigada. Ok. Lá vai ela. Aqui é a Toriel. Você não odeia canela, odeia? Eu sei qual é a sua preferência, mas. Você torceria o nariz se encontrasse isso no seu prato?
Certo, certo. Eu entendo. A propósito, obrigada por ser paciente, tá bom? Três em cada quatro pedras cinzas recomendam que você as empurre, ok? Empurradíssima. E lá vou eu. Wilson, pode ser fofado. Só que, gente, se eu consolar ele, pelo menos um pouquinho, eu vou poder pegar ouro quando eu poupá-lo. No meio da sua primeira palavra. Nossa, nem ganhei ouro. Caramba. Pelo menos consolei, né? Vamos lá. Dando sequência. Ah, será que eu vou lembrar? Acho que eu não lembro, não, hein? Será que eu lembro? Nossa. Ah, não. Não acredito. Por muito pouco. Já sabemos o que está escrito. Quer dizer, eu sei, né? Vou tentar ler tudo, pessoal. Por favor, não pise nas folhas. Ai, não. Dois frogs. Elogiar. Frog não entendeu, mas se sente lisonjeado. Ribbit, ribbit. Eita, eita! Ok. Esse frog está ok, esse frog está ok. Nossa, foi totalmente desnecessário esse dano. Então a gente vai poupar esses dois. E ganhei 4 de ouro. Tudo bem. Muito bom. Ah, esse jogo, nossa, dá uma coisinha especial, viu? Ah, não acredito! Que raiva! Tá bom, pelo menos eu sei onde não ir. Não, de novo não. Moldnor, bloqueia o caminho. Vamos imitar. Você fica imóvel com Moldnor. Você sente como se entendesse o mundo um pouco melhor. Swerch. Ah, fácil. Quer dizer, não. Na verdade é fácil, eu fui burro. Dá pra poupar ele, vambora. Um de ouro. Tudo bem. A gente desce mansamente, igual o Winsor. Winsor, tá bom? Empurrar as pedras. Ai não, três, tá bom. Dá pra poupar tudo. Vamos poupar. Calma lá, parceiro. Quem disse que você pode sair me empurrando por aí? Hã? Você tá pedindo pra eu me mexer? Ok, só pra ser docinho. Hã? Você quer que eu me mexa mais um pouco? Certinho. Que tal assim? Ah, na verdade, não. Hã? Essa foi a direção errada? Ok, acho que entendi. Perfeito. Obrigado, amigo. Ah! Hã? Você queria que eu ficasse ali? Você tá me fazendo esticar as pernas. Tudo bem, então, estica as pernas que é bom. Estiquem as pernas, crianças. Ok? O queijo vai me encher de determinação. Tá grudado na mesa já. Que nojo. Saber que o rato um dia pode sair de sua toca e pegar o queijo. Ah, isso te enche de determinação. Jogo salvo. Nats da Bluk! Já se foi. Esse fantasma continua falando Zé em voz alta, fingindo dormir. Ouviu lá a força? Sim. Eu não tenho outra opção, pessoal. Aí vem Napslabuk. Meio que nossa primeira luta de verdade, né? Vamos animar. Você encara Napslabuk com um sorriso paciente. Tudo bem? Ai, socorro. Ai, socorro. Ai, socorro. Não! Ai! Talvez eu imite um macaco nesse jogo. Tudo bem, animar. Você contou uma piadinha para Napslabuk. Realmente não estou a fim agora. Desculpe. Tudo bem, amigo. Vamos flertar? Eu só te deixaria para baixo. Nossa! Nossa! Não posso morrer ainda não. Animar parece ter melhorado o humor de Napstablog. Vamos animá-lo. Me deixe tentar. Tá bom, ele vai me mostrar alguma coisa. Ah, o chapéu. Eu chamo isso de Chic Bluk. Você gostou? Claro, meu bem. Nossa, Bluk espera avidamente sua resposta. Vamos animá-lo. Oh! Puxa! Eu normalmente venho para as ruínas porque não tem ninguém por perto. Mas hoje eu conheci alguém legal. Oh! Estou falando demais de novo. Vou sair do seu caminho.
Volte, Napstablook. Gente, eu amo ele, de verdade, ele é incrível. Continuando. Confeitaria das Aranhas. Todos os proventos vão para as aranhas de verdade. Eu sei que se eu comprar aqui, no futuro isso vai ser bom. Então, 7 ouros. Ah, já consegui? Você perdeu Confeitaria das Aranhas para a baixa direita. Um Froggit. Ribbit, Ribbit, ouvi dizer que se usar F4 você faz você ter uma tela cheia. Ok. Mas o que F4 significa? 4 Froggits. Eu vi no máximo 3 sapos nessa sala. Isso é preocupante, no mínimo. Na verdade, estou vendo 2 sapos, né? Ribbit, Ribbit, ouvi dizer que você é bem piedoso para um humano. Certamente você já sabe, ok, amarelo poupa. Ok. Trim. Aí, o último Froggit ali falou que pode ser que algum dia eu tenha que poupar alguém, mesmo que o nome não esteja amarelo, hein? Informação importante. Eu acabei de perceber que faz um tempo desde que limpei por aqui. Você irá querer ter espaço nos seus bolsos para isso. Clique. Ok. Só há um interruptor. Se eu não me engano, tem uma coisa aqui que não é um interruptor, mas é útil. Ou não, na verdade. Ah, não, né, não. Ah, é uma luta. Vegetoid saiu da terra. Jantar? Você dá um tapinha no estômago. Vegetoid oferece uma refeição saudável. Coma suas verduras. Tudo bem? Ok, verde é bom. Verde recupera a vida. Eu vou recuperar mais vida. Na verdade eu recuperei, eu não... Ah, tá bom. Poupar. 4 de ouro. Ah, não. Lux se aproximou. Vamos não pegar no pé? Afinal, alguém entende. Tudo bem? Ah! Ok. Vamos poupá-lo. 5 de ouro. Ah, ali embaixo, o Napstablook. Vamos ali. Eu caí em um buraco. Ainda não consigo subir. Continue sem mim, fantasmas. Podem voar, não podem? Oh! Ai, Napstablook. Aquele é o Vegetoid de novo, gente? Olha, tem algo ali. Calma aí. Migosp rastejou para perto. E tem um molde, não é? Migosp. Conversar. Eu não ligo. Não ligue, amigo. Não ligue. Ok. Migosp. Ele não liga. Ok. Caramba, cara! Nossa! Lala, apenas seja você. Ok. Tudo bem. Sem problemas. 2 ouro. Eu não vou no Vegetoid de novo, não. Sinceramente, preguiça. Vou só pegar aqui o laço. Fita, né? Desgastada. Logo a gente vai saber o motivo dessas fitas estarem por aí. Lá vou eu, né? Por que eu tô fazendo isso? Vegetoid saiu da terra. Tudo bem, jantar. Ah, não. Não, eu vou fugir, gente. Ah, não, dá pra poupar. Tchá, tchá. Tudo bem, tchá, tchá. Belezinha. Primeiramente, eu preciso... Não, não vou usar item, não. A porta não é uma saída. Ela simplesmente marca uma rotação na perspectiva. Isso é muito interessante. Aperte. Cara, tem um monte de botão aqui, vamos apertar. Opa. Ah, não. Gente, eu vou fugir, porque preguiça.
Ah, temos um botão aqui. Você escuta clique. Clicou. Abriu aqui. Ah, aqui. Abre o quê? O jogo não me deixa ver. São só esses dois, né? Nossa, que delícia. Tchá, tchá. Tudo bem? Se puder, pressione o botão vermelho. Ok. Não. De novo não. Balance seus braços. Verde. Não! Um par de vegetoides. Sinceramente, preguiça. Pronto. Tá ótimo. Ribbit. Você encontrou a faca de brinquedo. Nossa, vamos esfaquear alguém. Ainda não, ainda não, ainda não. Ó céus, isso demorou mais do que eu esperava. Ela vai ver que eu saí do lugar. Nem adianta ligar, querida. Como você chegou aqui, minha pequena? Está ferida. Aqui. É, irei te curar. Eu não deveria ter deixado você sozinha por tanto tempo. Foi responsável tentar surpreendê-la desta maneira. Bem, eu suponho que não posso mais esconder isso de você. Venha, pequena. Tudo bem, a gente sobe. Mas vamos salvar porque eu quero recuperar minha vida. Ver uma casa tão fofa e arrumada nas ruínas te dá determinação. Perfeito. Senti o cheiro. Surpresa! É uma torta de caramelo e canela. Eu pensei que deveríamos celebrar a sua chegada. Eu quero que você se sinta bem vivendo aqui. Então deixarei a torta de lesmos para outra noite. Ai, Toriel, aqui tem outra surpresa para você. É meu quartinho, né? Se eu tentar sair agora, o que acontece? Barrado no baile pela Toriel. Vamos lá. Aqui está. Um quarto apenas seu, espero que goste. Ai, que coisa mais fofa, gente. Algo queimando? Sinta-se em casa! Caramba, hein? Vamos explorar? Acho que dá pra gente continuar explorando aqui. Ou não, a gente continua em outro vídeo? Tudo bem. Vamos continuar no próximo vídeo. Fica como um teste esse primeiro, pode ser? Se vocês gostaram, like. Se não gostaram, dislike. Sempre chegue nos comentários. É, deixa aí sua opinião. Se você quer que continue, aí comenta, eu quero que continue. Vota na enquete. Vê as coisas aí do cardzinho. E confira também Deltarune no cardzinho, tá bom? Pessoal, quero agradecer se você assistiu até aqui. Um beijo, um abraço. E até o próximo vídeo. Ou até o próximo jogo, nesse caso. Lê a descrição, hein?